Bolsonaro não suspendeu implantação da placa do Mercosul, mas pediu estudo. Está sendo compartilhada no Facebook a notícia de que o presidente Jair Bolsonaro suspendeu a implantação das placas de veículos no padrão Mercosul. De acordo com a postagem, ele também encomendou um estudo para avaliar a possibilidade de acabar com a medida. A maior parte dos compartilhamentos e comentários é de apoiadores do presidente elogiando a decisão. Alguns usuários até comemoraram o fato de que, com a suspensão, continuará sendo possível saber a cidade de registro do veículo apenas pela placa. Desde a campanha, Bolsonaro vem dizendo que quer dar fim à implementação das placas no padrão Mercosul. Abro aspas, vamos revogar isso em 2019. Fecho aspas, publicou em seu perfil no Twitter ao compartilhar a notícia. Abro aspas, Rio deve ser o primeiro estado a adotar placa do Mercosul no país. Fecho aspas, em maio do ano passado. É falsa a informação de que o presidente já suspendeu o processo de implantação das placas veiculares no padrão Mercosul. A última resolução do Conselho Nacional de Trânsito, o CONTRAN, sobre o assunto, de número 770, é de 20 de dezembro do ano passado e determina o prazo de 30 de junho para adesão em todo o país. O Ministério da Infraestrutura, ao qual o Departamento Nacional de Trânsito passou a ser subordinado desde a extinção da pasta das cidades, confirma, no entanto, ter solicitado que os estados que ainda não fizeram a adoção da nova placa aguardem para fazê-lo após a conclusão de um estudo que está em andamento. Mas não há obrigatoriedade de cumprimento da solicitação. O estudo foi mesmo pedido por Bolsonaro, como aparece na postagem. Em nota, o Ministério da Infraestrutura informou que o objetivo é verificar como pode ser melhorado, abro aspas, o processo de emissão da placa e o nível de segurança na identificação do veículo para diminuir o risco de clonagem. Fecho aspas. A adoção da placa no padrão Mercosul foi anunciada em dezembro de 2014, no fim do primeiro mandato de Dilma Rousseff. Em divulgação da época, foi informado que a intenção era, abro aspas, facilitar a visualização e leitura das placas pelas fiscalizações eletrônicas, além de dificultar, com a ajuda de alguns dispositivos de segurança, eventuais clonagens. Fecho aspas. Cerca de 1 milhão de veículos já circulam com a nova placa no Brasil. Os estados que aderiram ao sistema até agora foram Amazonas, Bahia, Espírito Santo, Paraná, Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte e Rio Grande do Sul. Por enquanto, a placa é necessária apenas em veículos com registro novo, transferência de município ou propriedade e necessidade de substituição da placa atual. Com informações de noticias.uol.com e imagens da internet.